করবার হয়তো দিতে মা তো মরিস লাই ধরিস কেন কেন রায় কেন কেন খাতি মা তো মরিস Mate Morris, ¿eh? También un hombre que se yo era el miembro de Intel. Hubo desmonte el miembro. Se yo, está no mato ya há bastante tiempo, há mais de 1 ano, há quase 2. Evidentemente, está no mato, estamos todos à espera de morrer um dia pelo pátio. O Blake. Este é do local de Mochiga, perto de Dare, Dare, uma população de Enar, pertence a Enar, onde um bambinça comeu carne humana. Recém saído, saiu em 82, muitos companheiros já morreram. É dos poucos, seguramente. Até mais. Obrigado. Até outro dia. Evolução, suco, rápido, rápido. Suco, soro, evolução. Suco, soro. Evolução, pelão. Evolução, pelão. E depois, uma mais helada. Sim. Foi uma mais helada. Mais a saloura. Mais a loura, domingo. Dia 10 de novembro. Dia 10 de novembro. E dia helada, né? César de Araújo é um responsável. Da organização clandestina do suco de soro da população de Foilau que teve que foi obrigado a sair para a resistência armada. Ele, no decorrer da conversa, pois ele dará conta do que sucedeu em Ainaro. E também ele conta o Nussá. Como é que e de site e forma errada. Run most not far.